Fala galera, tudo bem com vocês? Galera, olha, aqui na minha cidade tem aí mais de 3 ou 4 semanas de chuva e eu quero mostrar para vocês, galera, como tá a situação aqui da minha casa, ó. Lá tinha um telhado, eu já mostrei, já fiz vídeo aqui mostrando que nossa casa é laje, ó. E lá em cima eu fiz, paguei um pedreiro. Fez a cobertura, mas não adiantou nada, galera. Ó, olha como que tá aqui a situação. Olha como que tá a nossa parede aqui, ó. Na verdade, que é o teto, né? Não adiantou nada o serviço que nós pagamos para fazer. A mulher ficou toda feliz, né? Que quando a gente conseguiu fazer a cobertura da laje. No início tinha resolvido, mas agora, nesse período que a chuva tá muito constante, galera, ó. O serviço lá foi em vão. Eu voltei agora, eu mesmo vou ter que subir. Eu resolvi, eu vou subir e vou ter que desmanchar todo o serviço lá. Olha para vocês ver como que tá aqui a nossa casa, ó, galera, ó. Tem que colocar, ó, os baldes aí, ó, para poder não molhar tanto o chão para receber. Olha a situação aqui. E é só aqui na sala, lá na cozinha por enquanto, não tá pingando, ó. Tá vendo? Lá não pinga. Os outros quartos também não. E o mais crítico é aqui na sala mesmo. Aqui pro lado de fora, vou mostrar pra vocês também, ó. Como eu já coloquei aqui no meu canal os vídeos que eu tenho que fazer, né? É um espichado aqui, ó. É um quarto novo que a gente começou, mas ainda não teve como concluir, né? Essa água aqui não é da laje, é água que entra mesmo. E aqui é tudo aberto, ó. Essa parte que a gente vai ter que colocar é vidro, né? Aqui tá aberto assim, mas no projeto é para ser vidro, né? Por isso que entra água aqui, né? Aqui também é para ser fechado, tá aberto também, aí entra água, aí o chão fica todo molhado. Então é isso, galera. Mostrando aqui meu dia a dia para vocês, mostrando a situação, ó. A chuva tá danificando mesmo, tá molhando mesmo. Olha a situação, galera, ó. Infiltra mesmo. Mostrar aqui dentro, aqui, ó. Aqui é a infiltração da laje, porque tem que mexer lá em cima antes de mexer aqui embaixo. Aí sabe, né, que construção civil, mexer em alvenaria, mexer em casa, mas ainda a gente morando dentro é difícil, ó. Tem as coisas ali, ó. Tem a pia, tá vendo? Tem alguns materialzinhos aqui, ó. Pode assim estar guardado. Mas aí, para ajudar a gente aí, galera, deixa aquele seu like, né? Compartilhe o vídeo. Tiver vendo aí, se inscreva no canal. Deixa comentários. E assista o vídeo o mais tempo possível, galera. Assiste mais vídeo aí para ajudar o YouTube a divulgar. Que quanto mais assiste, mais dá like, mais interage nos vídeos. O YouTube, ele divulga mais para mais gente, né? E com isso ajuda o canal a crescer mais rápido. Olha para você ver. Então, vou ficando por aqui nesse vídeo e espero vocês até o próximo vídeo. Fui!